Candidato Presidente Repubblica José Ramos Horta la concorda con l'atto politico del chef di Stato Francisco Guterres Lolo commette da membro del governo russo del partito CNRT. E esta semana, o candidato presidente da República José Ramos Horta continua a campanha e a campo futebol Gleno, posto administrativo Gleno, município Hermera. Campanha ne retam participação russi militante CNRT, no apoiante Siracelo, russi posto administrativo Atsabe, Hatulia, Letefoho, Hermera, Norailaku. Ba militante no simpatizante Sira, candidato presidente da República José Ramos Horta Hateten, niela concorda ho acto inconstitucional, nebe mak chefe Estado Francisco Guterres Luolo comete, hodila fo pose ba membro governo Sira, russi partido CNRT. E a augúria 2017, 18, to hoje, presidente da República, nebesimo mandato, ato defende a Constituição, niema caú viola a Constituição. Hadomi respeito e tenia chefe de Estado. Hadomi nia nudar ema. Mas bem, aula bela concorda, simo, actos políticos não é bem de ralo, o Anhira nega, for posse para membros NRT e membros ponto. E nelos, nessa critica, presidente Arbiro, lá, eu nunca critica a mãe de Arbiro. Ao simo críticas ao Iwen, belíssimo críticas ao todo, o Anhira Hawal, acto político Roma, acto administrativo Roma, bele, também Ita Nudar Ema, bele estudo Bobo, mas bele Halo Sala e Halo Sala Bara. Além de nem mais que Udang, mas bem Kairala Xanana Guzmão, Hambrik e Rapal Kuleten, onde o suba militante no simpatizante Sira, a tu vota para candidato presidente da República José Ramos Horta, a tu ramete no Estado Direito Democrático e a nação, né? Vota para você! Magneduni, tamba, pertence a Imi, pertence a Itahoto, salva-te a nação, né? Lá é, e de nem estado, mono barreco é. E de nem é problema, bote. E a campanha refere, Luiz Tillmann, candidato independente, presidente da República e atina em Rio Rua Sanulo Recentito, declara a comunidade Gleno se for apoio da CNRT, onde for votos para candidato presidente da República José Ramos Horta e a eleição presidencial Tinané. A foi declarado for apoio da CNRT. Kairala Xanano Guzmão, asai quedas ne camisola partido CNRT, hodi foha tais ba Luiz Tillmann. Campanha eleitoral ne retan observação Rusi CNE, Observador Internacional União Europeia, no retan segurança Rusi Comando PNTL, município Hermera. Equipa cobertura, GMN.